Meninas, tudo bem com vocês? Eu sou a Daniela Nascimento do blog Dani Chinelos Decorados e hoje eu vim mostrar para vocês essa pedraria. Olha que linda que fica no chinelo. Olha, e esse complemento trilho de trem. Vamos lá ver como eu fiz. Nós vamos utilizar fio de seda de 1 milímetro, tesoura. Essa pedraria trilho de trem, mas você pode usar strass se você quiser. E um cabedal. Aí você vai me dizer, mas ali é uma pedraria lateral. A gente vai cortar esse cabedal. Hoje o vídeo é cheio de emoções. Aqui é um cabedal, na verdade. Ó, ele é dessa forma. E nós vamos cortá-lo para poder deixar ele assim, como pedraria lateral. Muitos de vocês me perguntam lá nas redes sociais como é que eu faço. Eu compro geralmente este cabedal e depois corto. Para mim fica mais barato também, tá? É uma ótima opção. Você corta aqui e você fica com essa, com duas pedrarias. Você pode usar isso aqui em outro chinelo e isso daqui em outro. E quando eu digo lá pra vocês que cortei, vocês ficam tudo doido lá nas minhas redes sociais, dizendo que sou louca porque corto. Imagina, gente, ó. Dá pra se aproveitar bastante coisa. Em pedraria, nada se perde. Bora lá. Pra cortar é muito simples, ó. Vocês viram que eu mostrei uma outra tesoura aqui, né? Essa tesoura é pra cortar fio. E essa daqui eu deixo só pra cortar a pedraria e strass, porque ele cega a tesoura, tá? Então você vai acabar perdendo uma tesoura. Então deixa uma tesoura só pra isso, ó. Só cortei, viu? Nem doeu nada. E aqui atrás, ó, eu só venho e arrumo pra não. Tá vendo? Porque ele sobra uma correntinha aqui. Aí você corta aqui, ajeita pra não pegar no pé da tua cliente. Ó, já não tá passando nada pra pedraria. E ficou assim, ó. Olha que lindo. E você ainda tem uma outra pedra pra colocar em outro chinelo. Olha só. Vamos lá? Aqui nós vamos começar prendendo o fio pela parte de dentro do chinelo, tá? Você vai dar três nozinhos pra segurar o fio. Deixa um pedaço de fio que sobra aqui pra cima, ó, pra terminar de prender. E aqui você só vai enrolar um do lado do outro, tá vendo? Vai enrolar. Ó, vai ficando assim. E aqui você vai ajeitando atrás pra não ficar a tira aparecendo. Ó, aqui eu só enrolei, tá vendo? Olha atrás como fica preenchido bonitinho. Medida de dois dedinhos pra cliente não pisar em cima da pedraria e quebrar. E agora você vem com o seu complemento. Eu vou usar o trilho do trem. Meço aqui, ó. Uma boa dica é sempre deixar ele passar um pouquinho, tá vendo? Da tira, porque quando você passa o fio, ele vai encolhendo um pouco. Assim, você não precisa fazer tudo novamente. E, ó, tô aqui, só passo pelo fio. Viu? Ó, tô embaixo, só passo por cima. Não tem mistério nenhum. Não aperta muito o fio, porque senão a tira vai ficando toda torta, tá? Ele tem que ficar preso, ó. Ele tá preso. Se ele ficar frouxo, tá errado. E se ele ficar muito apertado, deixa eu fazer um bem apertado aqui, ó. Ó, olha a diferença, tá vendo? Ó, a tira fica torta aqui. Então você não faz nem muito frouxo, nem muito apertado. Só o suficiente pra pedraria ficar presa, ó. Tá vendo? Ó a diferença. Você vai fazer isso até o final. Ó, cheguei aqui no final. Olha como fica lindo. E olha atrás como fica. Lindo, né? Isso daqui não machuca o pé. Só vou passar o fio mais uma vez aqui, ó. Pra preencher esse restinho de tira que ficou. E só vou passar, o fio tá embaixo. Passar pra próxima, ó. Só isso. Ó. Viu? Aqui, eu quero dar bastante destaque desse lado para a pedraria. Aqui, esse buraquinho aqui, ó, tá vendo? Ele é muito pequenininho para passar o fio. Então, o que é que eu vou fazer?
Eu vou tirar esse pedacinho aqui, ó. Só puxo, ó, com alicate. Ó, soltou, tá vendo? Eu vou tirar do outro lado também. Mas aí você vai me dizer, ah, mas não vai ter aonde prender o fio. Você passa uma gotinha de cola, não tem problema que ele vai ficar bem preso, tá? E aqui eu vou continuar. Aqui eu vou medir a peça da onde eu quero continuar. Eu não quero que ela fique tão aqui em cima. Eu quero que ela fique um pouquinho mais aqui embaixo, ó. Porque eu quero fio aparecendo. Se você quiser ela mais em cima, você já começa a enrolar ela aqui, tá? Eu vou querer um pouco mais de fio aparecendo para poder dar destaque para a peça. Então eu vou só enrolar o fio. Ó, eu vou enrolar o fio mais ou menos até aqui essa última, um pouquinho antes de chegar na letra H, ó. Um dedinho, um pouquinho mais de fio. Vou posicionar minha pedraria e vou começar a prendê-lo. Ó, arrumo aqui e começo a prender. Passando o fio, ó. Vai ajeitando o fio. E você só vai passar, tá vendo? O fio por dentro dessa correntinha que fica aqui. Ó, aqui ela já tá presa, tá vendo? Aqui eu vou fazer da mesma forma que a outra. Aqui você pode fazer dessa forma, que eu vou fazer agora, ou então levantar a pedraria e ir passando o fio. Mas hoje eu quis fazer dessa forma, que eu achei que ficou bonito. Que eu quero bastante fio aparecendo. Então eu vou em aqui, ó. Tô em cima, passo para baixo. Tô embaixo, passo para cima. E assim, ó, faço um X, tá vendo? Continuo passando o fio aqui na pedraria. Ó. Aí você vai ver quantas vezes forem necessárias para poder cobrir essa correntinha que tem aqui no meio, ó, tá vendo? Tem uma correntinha aqui. Eu não gosto dessa corrente aparecendo. Então eu passo o fio todo nela para poder cobrir, ó. Cheguei na pedraria maior, eu vou levantar e vou passar por baixo dela. Só passar, tá vendo? Até chegar na próxima correntinha. Pronto, aí eu baixo aqui a corrente para ver se já deu no tamanho. Para mim já deu no tamanho e continuo passando o fio na corrente aqui, ó. Aqui. E aqui. Pronto. Cheguei aqui novamente. E vou fazer o X. Tô embaixo, passo por cima, ó. Tô embaixo, passo por cima, fazendo um X. Viu? Passo por baixo e aqui continuo novamente a prender o fio. Pronto, ó, já prendi aqui. Isso daqui eu vou levantar agora e passar o fio até dar no tamanho dela. Ó, baixo a pedraria, já deu no tamanho, tá vendo? Já enrolei o fio até o tamanho dela. E agora eu pego o meu complemento. Aí fica a sua opção, se você quiser terminar só com fio, também fica bem bonito, porque vai dar destaque bastante com a pedra. Mas aí eu vou colocar um complemento para poder terminar. Venho aqui e só passo o fio, ó, prendo, tá vendo? E aqui é a mesma coisa, você tem que deixar os dois dedinhos aqui embaixo para poder a pessoa não pisar na sua pedraria. Só enrola, ó, até o final. Olha que lindo que fica. E aqui eu vou continuar enrolando. E pronto, ó, cheguei aqui no final, eu vou dar os três nozinhos para poder prender. Tá assim, olha que lindo que fica. Olha. Linda, né? Aqui você não corta esse fio por enquanto, não. Deixa ele aí que a gente vai passar ele por dentro do chinelo. E aqui você só vem e coloca de volta no chinelo. Aqui. Esse aqui. Passo o fio aqui por dentro, ó.
Ajeita a sua tira. Corta o fio, ó, o excesso. Ele não solta daqui, tá? Porque já tem três nós e aí você deixou o fio para baixo do botão. E ela vai ficar assim. Olha que linda que fica. Que charme. Ó. Dessa forma. Olha que linda. Essa cor de Havaianas, que me perguntaram bastante, ela é a cor menta, tá? E o fio é o fio de seda de 1 mm. Esse é o verde bandeira, tá? Prontinho. Vai ficar assim. Olha que lindo. Fica muito fofo. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo. Tchau!